agora vou com o meu amigo Mark nas dunas. Já podes passar. Ei! Mário, não, pá. Peraí aos gajos, empurra-te um bocado. Está ligado? Caiu, partiu o parafuso do volante e agora a moto de puta não pega. Estás a deixar umas presenças do caralho. Como é que estás? Tudo bem? Está bem. Está aqui? Tranquilo. Tranquilo, yo no voy a correr más. ¿No puedo ir? No. Dos minutos. Ahora las dunas, ¿no? Cuando falte uno te digo, sí. Para o lado. Vende rápido. Faz muito barulho. Faz ruído. Si no te hacen polvo.